Fala, bateras, beleza? Bruno aqui, sejam muito bem-vindos ao canal, né? Bora para mais uma super aula de bateria, onde iremos aprender uma parte dessa música aí, único, né? Do F-Hope, cantado pelo Marcos, beleza? Ó, eu vou ensinar apenas um ritmo. Bruno, por que que você não ensina a música inteira? A música é mó legal. Se você quiser aprender a música inteira, você pode aprender, mas você vai ter que ir no link aqui das aulas online, que está aqui na descrição. Clica no link ali, vai assistir o vídeo que você vai ver como é que funciona para você participar das aulas, beleza? Aqui no YouTube vou apenas demonstrar meu método de ensino através dessa aula de bateria, ensinando apenas um ritmo, que vai ser o ritmo do refrão, beleza? Esse ritmo aqui, ó. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Eu ensino através dessa contagem, né? Eu vou falar para você, ó, bata no ride, capa. Ponta da baqueta em toda a contagem, ó. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Você vai bater em toda a contagem, então, no ride, beleza? A caixa, que é essa aqui, você vai bater apenas na contagem 3 e 7. Vai anotando aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Os dois juntos fica. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Vamos colocar o bumbo, beleza? O bumbo vai ser na contagem 1, 3, 5. E ele vai ser colocado no E do 6 para o 7. 6 e 7, beleza? Então, ó, anota aí: 1, 3, 5, 6 e 7. Aí ele vai ficar, ó: E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, T1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, 8. Juntando com raio de caixa. E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, T1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, T1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, 8. Beleza? Esse é o ritmo da música. Eu vou mostrar como eu coloquei. Roda aí.